Bom, pessoal, nós estamos aqui para poder iniciar mais um Friends of God. Esse é o momento, essa é a hora, e eu tenho o prazer de apresentar um nome, uma pessoa que Deus tem usado e feito um diferencial muito lindo no nosso grande Brasil e fora do Brasil. Nesse momento, eu quero apresentar a vocês cantor, pastor e compositor Jonas Vilar. A paz de Cristo, como está? É um prazer recebê-lo no Friends of God, na nossa igreja, e poder comungar dessa comunhão maravilhosa. Apóstolo, para mim é uma alegria muito grande estar aqui contigo. É, a gente que sempre ouviu falar, né, da de Londres, apóstolo Wesley Alves, e ter a oportunidade de estar aqui louvando ao Senhor nessa terra maravilhosa, poder trazer um pouquinho do calor do Brasil, mas ao mesmo tempo também levar daqui um pouco dessa unção, né, tão especial que tem na de Londres. Então eu me sinto muito realizado, muito feliz, né? Quando eu comecei meu ministério, eu jamais imaginaria que a gente chegaria tão longe. Então eu estou muito feliz, estou muito honrado de estar aqui, a alegria é toda nossa. Que ótimo. Eu gostaria, sim, de fazer, de conhecer um pouquinho mais. Uhum. E as pessoas que estão nos assistindo, sim, eles sabem que esse programa nosso tem a característica de conhecer algum lado, o lado artístico, o lado espiritual, né? E saber os novos projetos, né? No seu caso, principalmente, eu creio que você deve ter inúmeros projetos para o seu futuro. Mas eu quero começar um pouquinho do momento. Casado? Sim, casado com a Luana, já faz um tempinho já. É, pai de duas filhas maravilhosas, a Gabriela e a Vitória. E o lar, eu acho que é tudo, né? O casamento, família é a maior riqueza de tudo que a gente pode ter nessa vida. O senhor é oriundo de onde? Eu nasci no sertãozão da Paraíba, eu sou bem caipira mesmo. É, por isso, da onde que surgiu? É. Na realidade, o senhor é muito novo, né? Obrigado. O senhor também. Muito obrigado. O que acontece? O senhor tem quantos anos que o senhor foi consagrado a pastor? Apóstolo, eu fui consagrado muito jovem, né? Eu tinha 19 anos de idade quando me chamaram para dirigir a primeira igreja. E assim, em pouco tempo a igreja... Com 19 anos? Com 19 anos de idade, eu era solteiro na época e tudo. Mas 19 anos de idade, tem alguma assim, algum preparo para já assumir uma igreja? Não tinha nenhum. Era a necessidade da igreja, porque era uma congregação que estava para fechar. Era uma congregação pequena, uma congregação... mas que tinha ali uma comunidade que muito necessitada e por incrível que pareça, o ministério não tinha ninguém apto para ir para lá ou que quisesse ir para lá. Então, para não fechar, o pastor falou, não, vou mandar o Jonas, né, que está com sede de pregar o evangelho, que está com sede de falar do amor de Deus, vamos ver se dá certo. Então foi uma tentativa para ver se dava certo. E na época eu não era nem cooperador na igreja, não era nada, eu era um jovem da igreja que pregava o evangelho lá na igreja às vezes. E aí me mandaram lá para dirigir essa igreja pequena. E em pouco tempo, em menos de um ano, a gente já tinha mais de 100 famílias naquela igreja. Uau! Mais uau, de 100 famílias. Com 19 anos de idade. 19 anos. Aí já me consagraram muito rápido para diaconato, aí evangelista, né? E assim, com 2, 3 anos, já era pastor. Mas assim, eu considero que eu já era pastor porque eu estava cuidando de ovelhas ali. Já era dirigente, certo, de igreja, né? Ah, sim. Então era um pastor autorizado. Pastor autorizado, você está autorizado para pregar o evangelho, para... Aí, 3 anos depois, é consagrado aí, de fato. Aí, de fato, com 22 anos. 22 anos. É, com 22 anos, aí a gente já estava recebendo a ordenação como pastor ali, sendo... E casado? Ainda não, ainda solteiro. Ainda solteiro? Eu só casei com 32. Mas eu fui consagrado em qual igreja? Saber de Deus, mas... Isso é milagre, mas, naquela época, sim, consagrar um solteiro. Sim, mas é que meu pastor... Era inédito. É que meu pastor era visionário. O cara era visionário, ele conseguia entender que, não, o apóstolo Paulo era solteiro e era apóstolo. Ele falou isso na reunião. O Jonas, a gente conhece uma ave pelos frutos. É um jovem que tem dado muito fruto, então vamos consagrar ele a pastor. E eu fui o primeiro do ministério a ser consagrado a pastor. E essa congregação, então, floresceu? Floresceu, já fui mandado para outra. Aí eu fiquei arrancando toco. Sabe quando você arranca toco? Sim. Precisou manda, ali. Manda o jogo pra lá que vai dar certo. Yes, manda pra cá que vai dar certo. Isso foi nisso, né? E não quis depois continuar? Como assim? Pastoreando?
Então, eu fiquei pastoreando até meus 31 anos de idade, 32. Não, perdão, até os 30. Aí, com 30 anos de idade, eu comecei a viajar ao Brasil, porque eu comecei a ser convidado para pregar, né? Então, eu entreguei a igreja, falei assim, olha, eu vou ficar na igreja, lógico, mas eu vou começar a viajar o país como pregador. Aí eu comecei a viajar ali o interior de São Paulo, daqui a pouco eu fui convidado para pregar no Paraná, aí desci ali para mais ou menos Rio Grande do Sul, depois eu fui lá para o Parazão mesmo, lá, Belém do Pará, aí eu fui para o Amapá, aí comecei a viajar o Brasil, cheguei mas, aí no Suriname. Voltando um pouco, tudo isso aconteceu de pastorear e tal, tudo isso aconteceu com 19 anos, sim, né? E aí foi ocorrendo toda essa história aí. Sim. Porém, é o seguinte, nesse período, quando foi aonde... Em que área do Brasil? Foi na cidade que o senhor oriundo ou foi em São Paulo? Não, tudo isso aconteceu em São Paulo, né? Porque eu, quando tinha 14 anos de idade, eu nasci no sertão da Paraíba, mas com 14 anos de idade meu pai já tinha morrido. Então a minha mãe, a gente estava passando muita necessidade lá em casa, nós somos 5 filhos, né? 5 homens lá em casa. E aí a minha mãe falou assim, filho, vamos embora para São Paulo, vamos tentar a vida lá. Existe toda uma história, uma trajetória, a gente foi de carona... Aí chegamos em São Paulo, moramos numa favela lá em São Paulo. Sua mãe tem quantos filhos? 5 filhos. 5 filhos? E todos foram para São Paulo? Todos, foi todo mundo junto. A gente era minha mãe e os filhos e minha mãe. Quer dizer, a gente não tinha mais ninguém nessa vila, uhum. era só nós mesmo. E aí a gente foi para São Paulo, comecei a trabalhar em padaria, sabe? Passamos muita necessidade, sofremos demais. Só que com 14 anos eu tinha chegado em São Paulo, 2 meses depois eu aceitei Jesus. Fui primeiro na minha casa a aceitar Jesus, levei toda a minha família, levei minha mãe, levei meus irmãos para a igreja. Hoje estamos todos na igreja, graças a Deus. Inclusive lá em casa hoje é 3 pastores, né? É que eu ótimo. E mais 2. Uau! É, eu sou mais velho de todos eles. Começou a cantar quando? Eu comecei a cantar então, com 32. Com 32 anos o senhor começou a cantar? Assim, profissionalmente falando, né? De chegar e gravar um CD. Porque uhum. eu cantava desde os 14. Quando eu aceitei Jesus, meu primeiro contato com a música foi quando eu ganhei um violão. Eu não sabia tocar violão. Um irmão da igreja falou assim, ô irmão Jonas, eu senti de dar um presente para você, passe lá em casa. Aí eu passei na casa dele, era um violão que ele tinha lá já usado, mas ele me deu, falou assim, ó, tá aqui, você vai ser um salmista do Senhor, um presbítero da igreja. Aí eu peguei, levei esse violão para casa e comecei, eu comprei aquelas revistinhas, não sei se você lembra, que tinha revistinha nas bancas de revista, que ensinava a tocar violão, eu acho que até hoje deve ter. E eu comprei aquelas revistas e comecei a aprender a tocar ali as primeiras notas e já compor, né, um hino ali com 14 anos, eu já tinha canções... Mas eu não investi na música. A música, eu vou dar uma pausa nela quando começa o meu trabalho ministerial como pastor. Aí naquele momento ali, eu cantava na igreja, todo pastor canta na igreja. Então eu cantava lá o hino da harpa, aquela coisa toda. Mas somente aos 32 é que eu vou gravar meu primeiro CD. Uau! Então, aí o primeiro CD ocorreu, aconteceu, mas parece que tem algo assim, um mistério aí, que Deus... tinha lhe falado antes, não é isso? Como é que é esse negócio? Deus já tinha te dado a pista que tu serias um cantor com um CD gravado? Foi aqui em Londres, né? Uhum. Foi aqui em Londres. Uma irmã, no final do culto, eu estava com material, não me lembro dessa irmã, ela deve lembrar de mim, ela deve lembrar desse dia. No final do culto eu estava lá, eu tinha uns DVDs de mensagem, ela falou, pastor Jonas, eu vejo o senhor voltando para o Brasil, gravando um CD. Poxa, era 2008 e era justamente o ano que eu ia casar, né? Dia 20, eu casei dia 20 de dezembro e isso aí era dia 12 de outubro. Dia 12 de outubro, a irmã falou isso pra mim. Eu falei, meu Deus do céu, tudo que eu programei pra esse ano foi o casamento. Então eu me preparei o ano inteiro pro casamento. Apartamento, aquela coisa toda, mobília. Aí vem aquela questão, será que isso vai... Não tem como acontecer. Não, eu nunca pensei na minha vida que eu gravaria um CD. Eu sempre cantei, sempre gostei da música, sempre cantei, fui regente de mocidade, sabe? Uhum. Me envolvi no meio dos músicos, tocava violão, tocava baixo. Quando não tinha baterista, eu ia lá, tocava bateria, né? Mas eu nunca na minha vida imaginei gravar um CD, e muito menos me ver dentro de um programa de televisão. Isso é um milagre. Então, aí aconteceu, o CD começou quando que começou a estourar? Foi no primeiro CD? Não. O primeiro CD foi o início, né? Eu gravei o primeiro CD, mas já foi muito bem aceito, porque vendeu 12 mil cópias. Uau. Só em portas de igreja, sabe? Uhum. Sem loja, sem gravadora, 12 mil cópias é um número muito expressivo. É muito CD, 12 mil CDs. E aí eu tô lá...
vendendo aqueles CDs, viajando o Brasil inteiro e tal. E aí essa transição do pregador para cantor, que foi meio assim, sabe? Muita gente, você tá doido? Você não é cantor, rapaz, você é pregador. Os meus amigos, né? O pastor Jorge Linhares, por exemplo, Igreja Batista Getsemane, ele me ligou e falou assim, ó, Jonas, eu quero que você venha pregar aqui na minha igreja, mas, ó, você vai vir pregar, porque eu gosto do pregador. O cantor, eu ainda tô vendo ainda se você... se vai dar certo, se vai dar fluir. Certo. Quantos álbuns? Hoje já são 6, né? 6 álbuns. Hoje é 6, é. Aí no terceiro trabalho, que é o É Só Confiar, foi que a coisa começou a acontecer. Então explodiu no terceiro já logo. Porque tem pessoas que gravam assim, lá pro sexto que o povo vai conhecer mesmo. Graças a Deus, é que eu fui pioneiro também. Quando eu comecei, eu falei assim, ó, já que eu vou fazer música, Deus quer que eu faça música, eu não quero fazer nada que tá aí, né? Eu sou muito autêntico, eu queria fazer algo que ninguém estava fazendo e também ser uma ferramenta de evangelismo. E na ocasião, na época, lá no Brasil, o apóstolo estava tendo muito a febre do sertanejo universitário. E eu falei, rapaz, tá aí, eu sou pastor, evangelista, estrategista, vamos ganhar alma para Jesus. Porque o meu foco na música é ganhar alma para Jesus, não tem outro foco no meu coração. Uhum. A motivação do meu coração de investir pesado na música, porque todos os meus projetos, desde o início, dentro das minhas condições, você entendeu? Eu sempre fiz o meu excelente, o meu melhor. Com muita excelência, eu fiz o meu melhor. Então, eu falei, eu vou fazer sertanejo universitário. Eu não sei se vão aceitar, mas eu vou fazer sertanejo universitário. E aí eu fui o primeiro, em 2008. Então você foi o primeiro cantor pioneiro, gospel. Não existia. Ninguém, nem no YouTube, nem no Google, em lugar nenhum tinha. Não existia. E foi quando... A coisa aí eu lancei, vendeu 12 mil cópias o primeiro. O segundo vendeu 20 mil cópias. Em um ano, eu tô falando de um ano. E o terceiro, que é Só Confiar, deu disco de ouro, né? Vendeu mais de 40 mil cópias. O É Só Confiar, que tem Deus Vai Te Honrar. Eu Não Vou Deixar de Crer, que é uma canção muito famosa. E Laiá também, que o pessoal gosta muito. Nesse CD tem uma regravação que eu fiz com Cristo é Vencer. Né, uma releitura da canção da Cassiane. Foi um CD que vendeu muito, vende até hoje, é Só Confiar. Então... Saiu pela Som Livre. Isso que eu ia perguntar, como surgiu, então, essa questão de gravadora te procurar? Foi esse CD, é Só Confiar. Você pegava, ia nas gravadoras, deixava seu CDzinho? Não. Eu nunca busquei bater porta de gravadora. Nunca fui... Você sempre foi de lutar por você mesmo? Não, eu vou fazer meu trabalho aqui. Uma hora, se alguém se interessar por mim, vai vir atrás. Te ligaram? Foi o seguinte. A Som Livre aconteceu da seguinte forma. Eu estava em primeiro lugar na rádio 107, que é a maior rádio de BH. É a rádio mais ouvida em Belo Horizonte. Estava em primeiro lugar há 6 meses. Uma música batendo em primeiro lugar há 6 meses. A Deus Vai Te Honrar. E aí o pessoal da Globo foi fazer o Festival Promessa, o segundo Festival Promessa, segunda edição deles, em Belo Horizonte, no Chevrolet Hall. E na ocasião, nessa pesquisa, falou assim, olha, aqui está estourado o Jonas Vilar, sertanejo, terra do sertanejo, então vamos trazer o Jonas Vilar. Ele é de onde? São Paulo. Aí ligaram, entraram em contato, queremos convidá-lo e tal. E nessa ocasião, estava lá o Júnior Monteiro e o Alex Passo, que já tinha uma influência muito grande, o Júnior Monteiro, dentro da Som Livre, que o Júnior Monteiro era o diretor, na ocasião do Diante do Trono. E esse cara pensa num irmão que eu ganhei na vida, um irmão que eu ganhei, o Júnior Monteiro. Aí o Júnior falou pro Alex, cara, o Jonas tá sem gravadora? Porque, meu Deus do céu, olha aí, ele soltou a voz, aí o povo, vão tudo cantando, tanto que eu engasguei, eu não consegui cantar a música Deus Vai Te Honrar. Porque quando eu soltei a voz, que o povo começou a cantar Deus Vai Te Honrar, aquilo, imagine, foi a primeira vez que eu peguei 6 mil pessoas na minha frente, a Globo filmando tudo, sabe, toda aquela coisa toda. Ele preparou todo, mexeu com o seu emocional. Porque eu vou falar pra você, eu não conheço ninguém pra fazer um evento mais organizado do que, não é por nada não, do que o pessoal da Globo. Os caras são demais, cara, os caras organizam mesmo. E eu tô lá e fazendo aquele, né, cantando e tal. E o povão cantando, e aí o Júnior viu isso. Aí o Júnior falou assim, ele tinha muita influência dentro da Som Livre, falou, vou falar pro Jonas que eu quero falar com ele. Aí nós marcamos um almoço, fui almoçar com ele no outro dia, e ele falou, o que eu posso fazer para te ajudar? Eu senti de te ajudar. Então foi uma coisa assim, muito de Deus, né? Falei, poxa, o cara é o diretor do Diante do Trono, né? Ele que foi um dos responsáveis pela Globo abrir a porta para fazer o Festival Promessa, porque é uma ideia dele. E eu falei, poxa, mano, tô aí, vambora. Então vamos marcar uma reunião na Som Livre. Aí marcou a reunião na Som Livre e aí, na ocasião, fui para o Rio de Janeiro e fechamos nosso contrato de 3 anos com a Som Livre, que foi uma parceria maravilhosa. Foi 3 anos maravilhosos. 3 anos, 3 álbuns.
Três álbuns. Foi o É Só Confiar, o Te Amo Mais Que Tudo e o Raízes Sertanejas. Logo em seguida, você continuou sem gravadora? Não, terminou. Já estava quase terminando meu contrato, recebi a proposta da Universal Music. Eu ainda estava dentro da Som Livre. Ah, eu sei. E eu recebi uma proposta da Universal Music. Quando o seu contrato terminar, se você quiser vir para cá, nós temos uma proposta. Eu fui lá ouvir, né? Fui lá ouvir a proposta. Na ocasião, eu já tinha uma grande amiga lá, que era a Renata. E aí eu falei, eu vou vir para cá. Achei a proposta muito interessante. Foi onde nasceu o DVD Vitória, que é o DVD da minha vida, né? Okay. Gravado ao vivo. Esse Vitória é o que tem... É o novo, que tem Primeiro Reino. Primeiro Reino. Olha a Frente, Meu Barquinho, Noite Traiçoeira. É um CDzaço. Meu Deus, eu sou suspeito, mas eu tenho que falar, não tem como. É um CD... A gente gravou ao vivo. Eu falei pro pessoal, né? O presidente Webley é o presidente da gravadora. Ele é o presidente da Ivete Zangalo. Ele é o dono da gravadora. No Brasil, responsável pela gravadora. A gravadora é muito grande, nunca tinha abrido a porta pro gospel. Na ocasião, ele falou assim, ó, nós estamos interessados em abrir pro gospel e a gente vai pegar o melhor de cada ritmo, né? Vamos tentar pegar os melhores. E aí ele pegou, contratou o Thales, contratou o Pregador Lu, Renascer Praise, e falou assim, o sertanejo universitário é o Jonas, então traz o Jonas para cá. E aí eu fui para lá. Então, aconteceu tudo isso... Seu nome está bombando hoje, né? Graças a Deus, Deus está te honrando muito. Me diga, qual o objetivo? A motivação maior? Yes. Ganhar alma para Jesus. Você ainda continua nessa? Com certeza. Nunca. Se eu perder essa essência aí, eu acho que acabou minha vida. É? É porque minha paixão, né? A Bíblia diz, onde tiver o vosso coração, estará o vosso tesouro. Minha paixão é almas. Quando eu vejo, apóstolo, alguém me mandar um e-mail e falar assim... Eu conheci Jesus através de uma canção sua, eu me emociono. Eu toda vez eu sonho em falar assim, já me emociono. Mas Cizinho, que foi jogador da seleção brasileira, né? Sim. Jogou na Copa do Mundo da Alemanha, hoje joga na Turquia, foi jogador de São Paulo. Aquele moço vivia bebendo, aquele moço vivia uma vida terrível, uma vida triste, angustiada. E a mulher dele era minha fã, comprou um CD e deu para ele. Deus vai te honrar, a canção Deus vai te honrar. Levou esse moço para Jesus. Que ótimo. Hoje ele tá, é crente, servo de Deus. Ok, mas a sua motivação é ganhar almas, é evangelizar, pregar o evangelho através da música, né? Mas essa é a sua motivação. Sim. Como você acha que isso vai acontecer? Você acha que seu CD vai correr como esse testemunho que o senhor acabou de contar? Ou você acha que todo mundo vai, você quer chegar ao ponto de todo mundo cantar a sua música? Seja qualquer religião está cantando a sua música, os católicos cantando. Sim. Na passeata... Você está falando de ambição. Isso, na passeata gay, tudo cantando a sua música. Uma coisa, que você me diz? Foi ensinada uma teoria muito errada sobre ambição e ganância. As pessoas confundem muito ganância com ambição. Ganância é uma coisa muito errada. É o cara ganancioso, só pensa nele e gosta. Mas você... O ambicioso não. O ambicioso até Deus é. Né? Qual é a ambição de Deus? Salvar o mundo. Ganhar o mundo. Né? Certo. É o seu único filho. Então, minha ambição realmente é de realmente contribuir com a música gospel no Brasil. Levar ela para quebrar todas as barreiras. Todos os paradigmas. E tabus, se você possa imaginar, porque ainda tem aquela coisa toda, sabe? Ah, mas não pode dançar, não pode. Porque a ideia é de que crente tem que viver uma vida oprimida, né? Deprimida, sei lá. Não sei que ideia é essa, maluca, eu nunca vi isso na vida. Mas ok, o seu objetivo, então, seria esse, então, que todos cantassem a sua música? Sim, que a sua música fosse. Não, mas se a minha música ficar dentro da igreja, não tem valor, não é? É assim que é a sua visão. Se a minha música ficar só dentro da igreja, eu estou no caminho errado. Você não acha que a sua música, dentro da igreja, ela já não vai fazer um grande sucesso? Sim. Primeiro que é uma massa muito grande. Já faz, né? Não é? Já faz. Um povo muito numeroso. Mas... Segundo, que também não pode esquecer que tem o marido daquela irmã que não aceitou Jesus. Aí tá indo para fora já. Você tá entendendo? Então, aí é que tá. Isso eu quero te mostrar. Que o que fica dentro da igreja,
ele não consegue ficar somente dentro de quatro paredes. Ele acaba saindo, porque é verdade, tem muitas lógico. Pessoas que a família é que vai ser impactada. Verdade. Você acha que isso seria o bastante ou você acha que realmente sua música precisa chegar, só um minuto, sim. precisa chegar exatamente no dia de uma passeata católica, um dia que numa missa, por exemplo, cantando a sua música, você quer ser um Roberto Carlos da vida, né, que chegou ao ponto de toda vez que o Papa vai ao Brasil, eles cantam a música dele e tal. Aí Fafá de Belém canta numa missa campal. Na passeata gay, por exemplo, aí estão lá Noites Traçoeira cantando sua música. Como que o senhor vê isso? Na verdade, assim, se a música que eu cantar não transformar, transformar o coração da pessoa, então não tem por que eu gravar essa canção. Você acha que, então, se essa música chega... Se o cara tá na parada gay, cantando minha música... Ela transforma? Então, se a pessoa... O cara tá na parada gay, aí a música tá sendo tocada, ela tá sendo cantada lá, numa parada gay, né? Eu não vejo resultado nisso. O cara tá cantando na parada gay, que ele tem que sair da parada gay urgente e ir pra igreja, ué. E pôr a marcha para Jesus. O impacto, então, que a sua ambição é que a sua música chegava, não seja só cantada. Exatamente. Mas não. Que haja um efeito de transformação. Transformador. O cara tá na parada gay cantando minha música, então continua lá. Não precisa cantar minha música, não. Canta Ivete Sangalo, pelo amor de Deus. Canta qualquer outro cantor lá. Não precisa cantar minha música, não. Não tem que interesse. Que não seja nisso. Evangélico. Não tem interesse nisso. Jesus chegava e havia mudança. Né? Onde o reino chega, onde o evangelho chega, há mudança. Então, para mim, não significa nada o cara cantar minha música numa parada gay, tá lá cantando, tá lá numa parada gay. Muitas entrevistas. Eu? Muitas entrevistas. Muitas, graças a Deus. Qual a entrevista que você, assim, ficou, meu Deus, o senhor realmente está realizando, assim, não vou dizer o sonho, mas você está vendo que o seu objetivo está indo. Qual a entrevista que mais te impactou, assim, Foi com o Michel Teló. Realmente, quando eu tive do lado do Michel Teló, na Fátima Bernardes, ali eu acho que até fiquei... Eu estava tão assim, encantado com o que Deus tinha feito, sabe? Que eu acho que eu não consegui nem me expressar. Eu fiquei dentro de mim, assim, tipo, meu Deus do céu, sabe? Uhum. Eu acho que Deus te falou assim, ó, filho, vai te preparando para essas coisas aí. Qual a pior entrevista que você... Não vou falar pior, então. Vamos falar uma entrevista... Menos feliz. Isso, menos feliz. Que você viu assim e falou, meu Deus, eu tenho que ir nesse lugar? Você gostaria de falar ou não? Não, eu não foi menos feliz, não. Foi a mais preocupante. Sim. Essa me deixou... Gostei dessa palavra. Me deixou uma semana preocupado. Falei, meu Deus do céu, será que eu vou mesmo, Jesus? Eu tinha recebido o convite, a gravadora falou, tem que ir e tal. Falei, meu Deus, era com Rafinha Bastos, né? O Agora é Tarde. É um programa de comédia. Nossa. E a Mara Maravilha tinha ido lá e ele tinha batido, rapaz. Todo mundo ia lá e ele batia mesmo. E eu falei, e agora? Meu Deus do céu. Aí o pessoal falou assim, pastor, primeira vez em rede nacional que você vai com a banda. Você tem que ir, você vai estar com a banda. Eu falei, então bora, vamos embora. Aí fui, né? E eu orando a Deus e tal. Aí cheguei lá no camarim, tava lá, aí, já lá no camarim, lá o pessoal do Pânico, já chega lá o pessoal do Pânico, né? Que é um programa que tem lá no Brasil. Sim. O pessoal do Pânico já chega lá, eu já fiquei, aí o frio na barriga aumentou mais ainda. Eu falei, meu Deus do céu. Aí beleza, aí o pessoal falou, Rafinha, esse é o pastor Jonas. Ô, rapaz, você que é o cantor gospel, sertanejo, universitário? Isso antes da gravação. Ele falou, caraca, velho, que legal, bicho. Pô, eu não consegui entender essa parada, não. Como é que pode você cantar sertanejo universitário? Você diz até que você é pastor, cara. Eu falei, pois é, né, meu? Cada um tem sua ferramenta, né? De evangelismo e tal, e eu uso isso aí como ferramenta. Pô, muito legal. Não, eu já te ouvi, já. Eu ouvi o CD, gostei pra caramba. Ó, eu quero que você fique super à vontade. Se você quiser, eu vou pedir até pra minha diretora aí, o pessoal aí, te dar qual vai ser as minhas perguntas. Serão só apenas três. Eu tô aqui pra... realmente poder lhe favorecer. Aquilo me deixou, sabe? Tranquilo. Poxa. Aí me deram que ele ia fazer umas gracinhas lá, porque ele tem que fazer mesmo. Uhum. Ele até falou, eu tenho que falar isso só porque... É o estilo do programa. Uhum. Mas eu já vou falar e já na sequência eu já vou te abraçar, chefe. Fica tranquilo. Foi uma coisa assim, eu não entendi nada, entendeu? Eu falei, poxa, ele não precisa fazer isso, ele não é meu amigo. Né? Qual a experiência boa, ministerialmente falando?
nesse lado ministerial seu, a experiência que você teve cantando, você falou, meu Deus, isso aqui é demais para minhas emoções. Olha, foi realmente o dia do Deus vai te honrar lá no Chevrolet Hall. Que foi a primeira vez que eu senti assim que a coisa realmente estava acontecendo, sabe? Tá rico. Rico? Sempre fui. Não, não quero esse negócio de graça de Deus, não. Eu tô falando de dinheiro, tá rico. Não. Ainda não? Não. Porque na realidade é o alvo, muitas das vezes, que as pessoas vê de cá. Né, quem sobe, quem está subindo ou está realmente tendo sucesso, é que essa pessoa está rica. É. Né? Na verdade, assim, eu veio muito dinheiro na minha mão todos esses dias, todo esse tempo da música. A música te dá muito recurso, né? Mas eu, por incrível que pareça, eu investi tudo na própria música, né? Cada DVD, o meu último DVD, por exemplo, a gente fez um investimento altíssimo. Os números são altíssimos. O DVD Vitória, a gravadora veio com uma parte, mas a outra então, parte... Então, ainda está no investimento. É, exatamente. Aí tem, depois que você grava, o CD chega, aí tem a divulgação toda. Aí tem assessorias que você tem que pagar. O objetivo também está incluído ficar rico? O objetivo? Através desse trabalho? Não, eu queria pelo menos deixar alguma coisa para minha família. Sabe? Deixar alguma coisa? Como é que é esse negócio? Você está começando agora e está falando em deixar? Veja, porque eu estou chegando lá na frente. Uhum. Eu, graças a Deus, eu não tenho do que reclamar. Eu me visto bem, eu como bem, eu moro bem, né? Mas eu falo sempre para Deus, Deus, que quando eu partir, chegar a minha hora, que meus filhos possam dizer, meu pai foi um vitorioso. Pelo menos deixou aí pagar os estudos das minhas filhas, deixou alguma herança, encaminhar ele, sabe? Eu acho que é um sonho. Aí eu não estou falando do pastor nem do cantor, estou falando, eu acho que é o homem, o pai, você entendeu? É o marido. Deixar a minha família bem, sabe? Eu acho que senão... O senhor canta mais na igreja ou show? Hoje é meia-meia. Meio a meio. Já foi... Prefeituras lhe chama. O maior já foi a igreja, né? Uhum. A igreja era mais convite de playback. Tá? Hoje está meio a meio. E está caminhando para ser mais shows. E para mim, a minha alegria, eu fico feliz com isso. Porque numa igreja, o número de ataque, de alcance, é 1.000 pessoas, 2.000 pessoas no Brasil. Quando você faz um show, você está falando de 30 mil. Então, as multidões, Jesus estava no meio das multidões. O evangelho é multidões, né? Então, quando você tem 30 mil pessoas, quantas pessoas você alcança numa noite ali? E Deus tem pressa para salvar, né? Deus tem pressa para salvar as vidas. Então, eu num show, num evento, eu fico mais feliz pelo alcance. Porque, para mim, eu canto para 2 pessoas... Seu sonho é ser popstar? Não, não. Não? É chegar no auge de... Você vem com umas, rapaz, que a gente... Não tem como não rir, não. Popstar, o que é isso? O que é isso? Então, você acha... Meu sonho, não espiritualizando, é continuar com o nome no livro da vida. Esse é meu sonho. Isso aí tem que ser o principal. Popstar... Chegar os holofotes. Isso vai ser um estorno no YouTube depois dessa pergunta. Você acha que o popstar, ele tem mais acesso? Porque o objetivo de deixar a família encaminhada, eu creio que todo pai de família, isso aí está muito simples ainda. Uhum. Né? Você acha que você tem a condição de... perder a visão ainda, ou você acha que você já está consolidado, não perde a visão mais? Ah, não. Não, não. Porque a minha essência é a simplicidade. Quem já me conhece, quem já me viu ao vivo, minha essência está lá no meu CDzinho, lá dando abraço no povo, fazendo dedicatória. Abraça sair... o povo ainda? Rapaz, sempre foi isso. Eu tenho prazer nisso. Você quer dizer que eu tenho prazer nisso? O meu prazer está lá no camarim, alguém chegar e me dar um abraço. Pastor, fui, nossa, que evento maravilhoso, que não sei o quê. Aquilo ali é meu pagamento. Eu acho que ali é meu pagamento. Essa é a minha essência. Minha esposa mesmo fala isso. A sua essência é a simplicidade. Você é simples na sua essência. Quando o cara é mascarado, uma hora cai a máscara. Mas eu não, é minha essência. É a simplicidade. Eu sempre fui simples, continuarei sendo simples, não tem como ser diferente. Sonha cantar num trio elétrico de um carnaval? De um carnaval, você fala do secular? De secular. Ué. Rapaz, eu só não canto no inferno. É mesmo? Porque lá já tá tudo condenado. Mas se botar no meio do carnaval, Ivete Zangalo na frente e eu atrás, eu tô... A Ivete que
dance muito lá na frente, porque eu vou arrebentar aqui atrás, em nome de Jesus. É? É, não, minha visão, pastor, minha visão é evangelística. Pai, não pregar para um macumbeiro, eu vou. É porque eu já fiz vários shows desses, tipo aí que você está falando. Uhum. Não foi trio elétrico ainda, mas tipo assim, num show depois cantava o Bruno Marrone, outro, depois cantava Luan Santana, e a gente fazia antes. Isso acontece muito. E eu fico feliz da vida, porque eu vou lá no terreno, né? Vou no terreno dos caras lá e pá! Não é muito criticado? A minha música, ela é muito aceita, né? A batidona. O cara tá dançando lá, quer saber o que tá cantando, não. Tá lá dançando, mas na hora que eu pego, que eu dou aquela parada, entendeu? E aí eu vou pra entra noite, o pastor. Entra, um Deus vai te honrar, entra uma noite traiçoeira, aí você só vê a choradeira. Uhum. Aí você vê que, tipo assim, a casa caiu. Todo mundo sentiu que, meu Deus, o que é que eu tô fazendo aqui? Projeto pro futuro. Vários e vários e vários e vários CDs em nome de Jesus. Amém. Bom, para nós podermos encerrar o nosso programa, né? Estamos chegando ao final, tem muitas coisas que eu tenho certeza que bom, as pessoas gostariam. Muito de... bom falar contigo. Você entrevistando o ping-pong aqui é muito legal. Rapaz, então... você tem certeza que você está no caminho certo? Aposto, você é uma benção, você é uma benção. Filho. Amém. Então, nós vamos deixar o pessoal um pouco mais feliz. Vamos? Né? Gostaria de ouvir uma canção. Bora. Ok? Eu creio que você pode falar para esta câmera que está aqui. Sim. Né? E fazer, então, aí sua apresentação. Vamos Mas cantar. Mas antes, me fala sobre isso aí que você ia pegar agora. Vamos cantar uma canção que está nesse CD, inclusive... Já te dei um de presente. É o meu CD mais novo, é o Vitória, gravado ao vivo no Parque das Mangabeiras. Ele é um CD e também vai sair agora o DVD, né? Talvez quem estiver assistindo já saiu. É um DVD gravado no Parque das Mangabeiras. A gente fez uma mescla de tecnologia com natureza. Uau. Ficou a coisa linda, linda. A gente colocou tecnologia de ponta nesse projeto e a natureza envolvida. Então tem uma música nesse CD que eu particularmente amo. O Primeiro Reino é um sucesso hoje no Brasil inteiro. Mas A Noite Traiçoeira é uma canção que ela entra na casa do católico. Realmente essa música tem uma letra formidável. E é um lançamento Universal Music, né? Esse projeto maravilhoso. Estamos orando a Deus para que ele realmente vá. Vitória. Eu estou orando a Deus para que esse projeto vá, se espalhe e multiplique como o pão que o Senhor multiplicou entre aquela multidão. Com certeza, com certeza. Eu creio que as portas para a sua vida vão continuar sendo abertas, entendeu? E esse CD aí será nada mais, nada menos do que mais um pedaço do pão do cesto que Jesus está multiplicando. Estou nessa palavra, recebo em nome de Jesus. Em nome de Jesus. Que se espalhe pelo mundo. Com certeza. Queremos lhe ouvir agora. Vambora. Noites Traiçoeiras. Deus estar aqui nesse momento, sua presença é real em meu viver. Entregue sua vida e os seus problemas, fale com Deus, ele vai ajudar você. Deus te trouxe aqui para aliviar o teu sofrimento. Ele, o autor da fé, do princípio ao fim, em todos os momentos. Ainda se vier noites traiçoeiras e a cruz pesada for, Cristo estará contigo. O mundo pode até fazer você chorar, mas Deus te quer sorrindo. Ainda se vier noites traiçoeiras, pesada for,
Cristo estará contigo. O mundo pode até fazer você chorar, mas Deus te quer sorrindo. Vai ajudar você. Após a dor vem a alegria. Deus é amor, não te deixará sofrer. Deus te trouxe aqui para aliviar sofrimento. É Ele o autor da fé, e do princípio ao fim, em todos os momentos. Levante as suas mãos e cante, meu irmão. Ainda se vier noites traiçoeiras e a cruz pesada for, Cristo estará contigo. O mundo pode até fazer você chorar, mas Deus te quer sorrindo. Oh, oh, oh. Ainda se vier noites traiçoeiras e a cruz pesada for, Cristo estará contigo. O mundo pode até fazer você chorar, mas Deus te quer sorrindo. Oh, oh, oh. E ainda se vier noites traiçoeiras e a cruz pesada for, Cristo estará contigo. O mundo pode até fazer você chorar, mas Deus te quer sorrindo. E ainda se vier noites traiçoeiras, a cruz pesada for, Cristo estará contigo. O mundo pode até fazer você chorar, mas Deus te quer sorrindo. Glória a Deus. Então eu fico feliz com a sua participação no nosso programa, na nossa igreja. Uhum. Eu posso dizer que minha família, particularmente, foi impactada. Amém. Com sua presença. Obrigado. Aqui. Né? Fomos muito abençoados. Aquela música que você cantou mesmo, você me quebrou. Né? Boa, quando naquelas músicas antigas, né? Aquela música antiga que você cantou. Nossa, demais. Muito se lindo. Se não for amor. Isso foi divino, justamente esse divino companheiro. Canções, né? Maravilhosas. Não é? Maravilha. Que Deus continue te usando poderosamente. Amém. Que o seu objetivo seja alcançado, né? Que é o objetivo da vinda de Jesus nessa terra. Com certeza. Almas. Com certeza. Amém? Que Deus continue te abençoando. Foi um prazer. Obrigado. Sucesso para você também no teu ministério. Que o Senhor venha confirmar teus passos cada vez mais. E me sinto muito honrado de estar aqui nessa igreja, que a gente sempre ouviu falar a vida inteira, a de Londres. E estar aqui realmente é uma grande oportunidade de poder mostrar um pouquinho daquilo que Deus tem nos dado e abençoar vidas em nome de Jesus. Obrigado. Amém. Pela porta que se abriu. Amém. Maravilhosa aqui na sua igreja. Para mim que é um prazer. Que Deus abençoe. Bom, pessoal, chegamos ao final de mais um programa, Friends of God. Que Deus abençoe sua vida. Até a próxima. Primeiro reino.